Onde vai? Me larga. Eu vou no hospital. Hã? Ah, vem cá. Você fungou a noite toda. Preciso substituir uma amiga que vai se casar. Ah. Bom dia. Vai na faculdade hoje? Já fizemos amor 3 vezes. Depois de uma semana de jejum. Entre seus plantões no hospital e as minhas provas. Nunca coincidimos. Como quando eu estava engessado no hospital, lembra? Desculpe.